Tá filmando? Uhum. Estamos pegando o almoço, ou quer dizer, o café da tarde. Peixe frito. É. E o Isaac tá filmando, né, Isaac? Aham. Tu deixa eu filmar um pouquinho? Uhum. Tá. Gostou dela, Isaac? Tu já deu até carninha, né? Cuidado. Vai sentar em mim. Oi, oi, gatinha. Ui, cravou em mim ali. Ah, puxa o dedo, não é o anzol, né? Cravou a pontinha. Cravou a pontinha. Tem que agarrar pelo anzol. Isso, agarra o anzol e segura o peixe firme pra ele não se mexer e... Aí tá, né, filho? Tá difícil isso, hein? Ai, tu tira aí. Tu tá pescando, filho? Tô. E tá legal? Tá, vou tirar. Vai, Tá tomando chimarrão? Pai. Tô tomando chimarrão, mãe. Do lançamento de peixe. Valeu! Agora é o Derek. Valeu! Não, tu pegou um e aí eu pesquei, aí tu pescou de novo Ai. e aí eu pesquei de novo, o Derek não pescou ainda. Ela gostou de mim, Derek. Ela vai ter uma minhoca. O que é isso aí, Kalel? Que é Kalel. isso, Theo? Mostra pra mamãe aí. Que é isso? Minhoca. Mas que é a minhoca? Botar um preço. Batman. Tum, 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 tum. Vai fugir, vai fugir, vai fugir. Ê, mamãe pegou. Dia de acampar e a gente tá aqui num lugar legal. E a Mariel tá preparando um almocinho legal, um arrozinho. O que tem aqui? Tem uma carninha de galinha com molho. E a Mariel fez até uma sobremesa aqui, galera. Olha só. Hein? Que dedicação, hein? Aqui tá o nosso lugarzinho. Aí tá a Frida. A gente acabou de pegar aqueles peixinhos ali. Né, Derek? Acabamos, deixa eu mostrar o peixe pra vocês aqui. Hoje tem até sobremesa. Já mostrei tudo, hein? Aqui, ó. Isso é com água, bundão. Aqui vários peixinhos. Vai Vários ter lambarinhos. peixe frito pro café. Vai ter peixe frito no café. Olha que monte. Só que temos que limpar já eles, né? Sim, agora a gente almoça e já faz isso. É, tem que limpar pra não estragar, né? Quer tomar um pouquinho, Isaac? Não, esse não, Isaac. Ô, Derek. Tá bom. Vocês são umas paradas, cara. Dá um pouquinho pro Kalel. Vocês estão tomando a água que é pra limpar a caneca. Tá, ainda bem que não tem sabão, né? Tá bom, Isaac? Tem gosto de leite, né? Pô, tá quente, hein? Não provei, tá? Eu só vi que tava fumaça. Só pra se divertirem. O que é isso aí? O barquinho que eu fiz. Tem que mostrar pra galera esse barquinho aí. Olha só que da hora, o Isaac fez um barquinho, ó. Era atividade de escola do Derek. E ele gostou, né? E fez o barquinho. Fala pro pessoal, filho. Eu gostei do que o Dark fez ali, da escola, do tema dele. E fez um pouco diferente. Isso aí. Te inspirou na atividade do Derek, né? Uhum. Um barquinho aí, ó, viu? Caixa de ovo pra brincar, até pintado, olha que Ai, da que hora. susto. Tem uma casinha ali pros bonequinhos, né, Isaac? Que trina, né? Eu gostei de fazer. E eu gostei também. Agora é verdade.
Levar comida pro macaco. Eu vou comer tudo. Cara, se tu cair daí não pode repetir. Come devagarinho. Não precisa ter pressa. Tá bom? Tá bom, Kalel? Ah, Tá bom, Isaac? tá. É, não tá muito ruim. Vamos ver os peixes da manhã, né? Ó. Estão limpinhos os peixinhos. Vai ter peixe frito. E aqui as sobrinhas. Sobrou uma isca pra mim. Isso aqui vai pra minha linha, pra mim pescar depois. Desce aqui, filha. Faz a volta, desce ali, ó. Vem aqui. Devagarinho, tá? Tá. Levanta aí e vai ali. Aqui. Não quer ficar. Ui. Bota esse. Ó, você vai comer tudo. Ah, ela pegou o osso e se mandou. Olha, é tipo chocolate. Agora a colherada que eu comi é chocolate quente. Doce em caneca. Doce na caneca, Kalel? Ah! Ah! Para a minha vez. Viu? O Isaac tá te dando na boquinha, filha. Ó, o mano tá te dando bem na boca, né? Pra que gritar com ele? Comeu tudo. A Kyla comeu tudo ali. Agora tem doce. Mostra a Kyla que comeu tudo. Claro que sim. Todo mundo rapou o prato, Kyla. Valeu. Mariel? Oi? O que você tá fazendo aí? Aí, gurizada, olha que a Frida vai ganhar. Na fruteira, muito bela, feita por Mariel. mim. Isso, ó. Com frozinhas e macramês. Nós vamos colocar. Ela não tinha lugar ainda. É, aí eu tenho uns parafusos e chave aqui, que a Mariel adorou isso. E aí eu vou amei. colocar aqui. Tchan, tchan. Daí vai ficar a nossa fruteira. Pelo menos por enquanto. Aí o dia que a gente ajeitar, né, no forro, talvez dê pra botar no alto. É, eu acho que vai bater nas cabeças, mas tudo bem. É. Mas por enquanto ela vai ficar aqui. Bem bonitinha, cheia de frutinha. Show, né? Aqui já tem até o furo, né? Tem. Tem que ser mais pra dentro, eu acho, meu amor. Pode ser. Ah, agora um pouquinho mais pra fora. Tu vai ver só. Aqui o outro. É lasqueira. Quê? O Derek se foi ao chão. Caiu? Caiu. Tá com dor? Machucou? É? Machucou? Machucou a mão. Deu tombo de bike. Água do chimarrão. Botar assim torcidinho pra não abrir. Uhul! Viu só? Que charme! Só que tem mais fruta do que fruteira. Mas logo logo a gente dá jeito. A mamãe tá andando. Gostaram da fruteira? Legal, né? Da hora. Dá pra comprar essa fruteira na nossa loja online. Ou nos chamar no bate-papo do nosso Facebook, beleza? O Mariel faz. E vende aí pros viajantes que quiser apoiar o nosso projeto. Beleza? Vem com a gente e vem na garupa.
bike? Sim. Vamos, o Derek tá fazendo umas manobras ali. Vamos filmar o Derek. Vamos. Então. Uhul. Me arrepiei. Gostou? Eu Mostra tô aqui. em cima, mas calor aí embaixo. Tá bom? É ruim? Tchau então. Não, não. Bota no bocão. E eu, ó. Mãe, que bota mais água no meu? Saiu cacaca. É. Ali o pé sujo. É sujo? Eu vou pegar o sabão. É não prestado museu meu pé. Tá bom? Posso? Ui. Tem taquinha. Cosquinha? Ai. Não, Cacá. Não é bom. Eu vou botar. Ó, assim, depois assim. Ó, de lado assim, depois assim. Tô tirando a casca. Legal nos desenhos, tipo assim. Vai girando devagarinho, né? Desenho aparece tipo assim. Vai virando mais rápido. Pode deixar aberto o fogo, deixa ele mais rápido.